Talvez não exista outro fenômeno no reino animal que mais fascine o homem do que a migração. Conduzida por uma força invisível que transcende ao indivíduo, uma espécie inteira se une para desbravar distâncias assustadoras e obstáculos desafiadores para retornar ao lar. Algumas populações de borboletas monarca migram quase 5 mil quilômetros a cada ano para climas mais adequados à sua sobrevivência. Algumas espécies de tartaruga viajam através do Oceano Pacífico, desde a Indonésia até a costa da Califórnia. Baleias jubarte nadam ida e volta entre as águas geladas dos polos norte e sul até o Equador. Talvez ainda mais inacreditável é a andorinha do Ártico, que voa do Círculo Ártico no norte até a Antártica no sul e volta novamente todo ano. Uma distância de quase 100 mil quilômetros. Quando os cientistas estudam esse fascinante fenômeno, eles buscam respostas para uma das maiores perguntas. Como eles sabem para onde ir? E como cada nova geração aprende esse comportamento? Muito disso tudo ainda permanece um mistério. Mas ao observarmos esse poderoso instinto agindo nos animais, não podemos deixar de perguntar: será que os seres humanos também têm um anseio semelhante? Um sistema de orientação interno que os atraia para seu lar celestial? Eu creio que cada homem, mulher e criança já sentiu o chamado celestial em algum ponto de sua vida. Nosso amado Pai Celestial nos deu a luz de Cristo. E dentro de cada um de nós, um sentimento celestial nos impulsiona a voltar os olhos e o coração a Ele. Alguns podem suprimir esse desejo e calar na alma seu chamado. Mas aqueles que não apagam essa luz dentro de si podem embarcar em uma jornada incrível. Uma surpreendente migração para as regiões celestes. Ao trilhar o caminho do discipulado, ao se moverem em direção ao Pai Celestial, haverá algo em seu âmago confirmando que você ouviu o chamado do Salvador e voltou o coração para a luz. Algo lhe dirá que você está no caminho correto e que está retornando para casa. Thank you.